Paraná Clube que não vence há 65 dias. A última vitória foi contra o Internacional, 2-0 ainda pela Copa do Brasil. E no Campeonato Brasileiro já fazem 7 meses que o Paraná não vence. Venceu o Goiás, ainda em novembro do ano passado, pela Série A. Olha o Paraná Clube descendo agora com o Fábio Luiz. Gol! Fábio Luiz do Paraná Clube! Pegou de perna esquerda, rebote na grande área e dá primeira alegria à torcida tricolor da Vila Capanema. Fábio Luiz, camisa 18, veja só. Sem chance para o goleiro Paulo Mussi. Paraná Clube, 1 ABC, não tem nada. A primeira bobeira que deu a defesa do ABC, eles não conseguiram tirar a bola dali com uma precisão como tem tirado até agora. O Fábio Luiz acabou acertando um chute que você percebe que ela passa até pelo meio da perna do outro.